A misteriosa cidade de Namadol fica no meio do Oceano Pacífico, a mais de 1.000 quilômetros da costa mais próxima. É uma metrópole construída no meio do nada, pela qual também é conhecida como a Veneza do Pacífico. A Micronésia é um país independente dos Estados Unidos, composto pelas regiões Yap, Chop, Pohnpei e Kosrae, ao longo da borda ocidental do Oceano Pacífico. As quatro regiões da Micronésia consistem em um total de 707 ilhas. A antiga cidade de Namadol foi fundada com 92 ilhas. A cidade insular, formada por rochas de basalto gigantes, já abrigou 1.000 pessoas. Agora está completamente abandonada. Mas por que alguém construiu uma cidade tão insular no meio do Oceano Pacífico? Para dizer, há alguns aspectos inexplicáveis desta cidade misteriosa que estão deixando os pesquisadores loucos. As paredes de Namadol começam a subir do fundo do mar e alguns dos blocos usados chegam a pesar 40 toneladas. É impossível construir paredes do fundo do mar naquela época. Portanto, Namadol deve ter sido mais alto que o mar no período em que foi construído. Mas, segundo os geólogos, a ilha em que Namadol está localizada nunca afundou devido a fenômenos como o bradisismo, como outras cidades que agora estão abaixo do nível do mar, por exemplo, a antiga Siponto, na Itália. Mas então como o mar cobriu Namadol? Obviamente, se a ilha não afundou, foi o mar que subiu. Mas Namadol não está localizado perto de um mar pequeno, como o Mediterrâneo. Namadol está no meio do Oceano Pacífico. Levantar um gigante como o Oceano Pacífico, mesmo por alguns metros, requer uma impressionante massa de água. De onde veio toda essa água? A última vez que o Oceano Pacífico subiu sensivelmente mais de 100 metros foi após a última deglaciação, cerca de 14 mil anos atrás, quando o gelo que cobria a maior parte da Terra derreteu. O derretimento do gelo do tamanho de continentes inteiros deu aos oceanos a massa de água de que precisavam para subir. Naquela época, portanto, Namadol poderia facilmente ter sido parcialmente submersa pelo oceano. Mas dizer isso seria o mesmo que dizer que Namadol tem mais de 14 mil anos. Para os pesquisadores tradicionais, isso é inaceitável, e é por isso que você lê na Wikipédia que Namadol foi construída no século II d.C. pelos Saudeleus. Mas essa é apenas a data dos restos humanos mais antigos encontrados na ilha, não da sua construção real. E como os construtores conseguiram transportar as mais de 100 mil toneladas de rocha vulcânica através do mar, para construir as cerca de 92 ilhotas em que Namadol está? Na verdade, Namadol não é construída em terra, mas no mar, como Veneza. Namadol foi interpretada por alguns como os restos de um dos continentes perdidos da Lemúria e Mu. Ela foi um dos locais que James Churchward identificou como parte do continente perdido de Mu, começando em seu livro de 1926, O Continente Perdido de Mu, Pátria do Homem. Em seu livro Cidade Perdida das Pedras de 1978, o escritor Bill Ballinger teoriza que a cidade foi construída por marinheiros gregos em 300 a.C. David Hatcher Childress, autor e editor, especula que Namadol está ligada ao continente perdido da Lemúria. Dada a importância do problema, um grupo de arqueólogos visitou a região e realizou pesquisas que levaram à descoberta de civilizações pré-históricas, final do 4 milênio antes de Cristo e início do 3 milênio antes de Cristo. Entre 1948 e 1956, esta área foi o local de escavações científicas e arqueológicas. Durante 8 fases de escavação, foram descobertos cemitérios do 2 e 3 milênios antes de Cristo, bem como fornos de cobre. Numerosas cerâmicas e artigos de latão foram descobertos nos túmulos de Shaddad. A área histórica de Shaddad se estende por 60 quilômetros pelo centro do deserto de Lut. Oficinas, zonas residenciais e cemitérios fazem parte da cidade. Pesquisas arqueológicas no setor residencial Cidade dos Anões indicaram a presença de subdistritos habitados por joalheiros, artesãos e fazendeiros. Durante as fases de escavação, cerca de 800 sepulturas antigas foram descobertas. Estudos arqueológicos na Cidade dos Anões mostram que os moradores deixaram a região há 5 mil anos devido à seca e nunca mais voltaram.
Mirabeddin Kabbali, que supervisiona as escavações arqueológicas de Shaddad, disse: após as últimas escavações, notamos que os habitantes de Shaddad deixaram muitos de seus pertences em suas casas e cobriram as portas com lama. Ele também disse que isso mostra que eles estavam esperançosos de voltar um dia. Kabbali liga a partida do povo Shaddad à seca. A arquitetura estranha das habitações, ruas e equipamentos descobertos no local é uma parte importante de Shaddad. Apenas anões poderiam utilizar as paredes, teto, fornalhas, prateleiras e todo o equipamento. Rumores se espalharam sobre a descoberta dos ossos de um anão, depois de descobrir a cidade dos anões em Shaddad, e lendas sobre as pessoas que viviam lá. O exemplo mais recente incluiu a descoberta de uma múmia diminuta medindo 25 centímetros de altura. Os traficantes planejavam vendê-lo na Alemanha por 80 bilhões de moedas locais. Alguns arqueólogos são cautelosos e até negam que a cidade de Makunik já foi habitada por anões antigos. Como os estudos forenses não conseguiram determinar a sexualidade do cadáver, não podemos contar com eles para falar sobre a altura e a idade do corpo, e ainda são necessários mais estudos antropológicos para descobrir os detalhes sobre a descoberta, diz Javadi, arqueólogo da Organização do Patrimônio Cultural e Turismo da província de Kerman. A busca por uma sala escondida dentro da tumba do rei Tutankhamon começou em 2015, quando o arqueólogo britânico Nicholas Reeves descobriu o que ele acreditava ser o contorno de pelo menos uma porta escondida, construída nas paredes do interior da tumba, uma entrada para o que poderia até ser a câmara mortuária, a muito perdida da rainha Nefertiti, a esposa do faraó Akhenaton e madrasta do rei Tut. As descobertas levaram as autoridades egípcias a realizar vários conjuntos de varreduras de radar de penetração no solo e, embora alguns deles parecessem encontrar possíveis evidências de câmaras ocultas, os resultados foram considerados inconclusivos. Agora, porém, novas evidências surgiram na forma de hieróglifos escondidos nas paredes da tumba de Tutankhamon. As pinturas que mostram representações de Tutankhamon sendo enterrado por seu sucessor, originalmente, pareciam mostrar o enterro da rainha Nefertiti. Reeves disse ao The Guardian: agora posso mostrar que, sob as cartelas de Ai, há cartelas do próprio Tutankhamon, provando que aquela cena originalmente mostrava Tutankhamon enterrando sua antecessora, Nefertiti. Você não teria essa decoração na tumba de Tutankhamon. Reeves sustenta que isso Ele também não é o único especialista a pensar isso, já que outros, como o especialista em radar George Ballard, também acreditam que há uma entrada oculta em algum lugar dentro da câmara funerária do rei Tut. Na verdade, provar que esse é o caso sem qualquer dúvida razoável, no entanto, continua sendo mais fácil dizer do que fazer.